Vem comigo para mais um dia de Personal Chef. Cheguei na casa do cliente, já tem todas as compras efetuadas, vamos organizar essa mise en place e começar o pré-preparo. E eu já começo cortando tudo por aqui, deixando tudo organizado, cozinhando as proteínas, que é o que demora mais, e também os carboidratos, para facilitar a montagem das marmitas lá no final. E é óbvio que eu aproveito para me divertir um pouquinho no meio desse processo. O cardápio é elaborado antes junto com o cliente, eu envio a lista com todas as quantidades e chego aqui e tá tudo me esperando para preparar as marmitinhas. Ah, e a montagem da marmita é feito personalizado conforme o seu plano alimentar. E você aí, tá esperando o que para começar? Clique no link na bio e entre em contato. Afinal, dieta não precisa ser ruim.